Tá bom, tá bom, tá bom. Vai, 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 vai. Não, vai, vai, vem vindo, vem vindo. Vai, vai. Agachamento, não entendi. Oxe, bairro, que isso? Você não descia? Descia. Igual a calçada. Olha lá a marca da mão dele. Gravei. Quem vai agora? Quebrou os truques, cara. Tomara que caia. Opa, que desgraçada! Eu falei que eu tomara que caia, você caiu. Vai tomar no eixo! Aquela da puta. Aí, ó. Calma aí. Ali é mais baixinho que tu agora. Ó, que tá muito claro, velho. Quer ver? Tipo assim, ó. Fica aqui na sombra aqui, ó. Ah, tipo assim, aqui, ó. Ó. Vai, vai. Tá muito claro aí, velho. Não tá vendo nada. Tá bom de gravar, velho. 4 minutos. Dá 5, vou parar. Pronto.